Ô, Cleison, me diga uma coisa, velho. Pô, você batendo nesse som. Me diga uma coisa, pai. Eu acho que a quebrada é dentro. Tá brigando com o locutor? É não. Sabe o que é? É porque nós não temos dinheiro pra fazer nada. A gente precisa comprar as coisas no Paraguai. Cadê o dinheiro do ônibus? É, Cleison, mas batendo no rádio, dando pancada, não vai adiantar. Ele vai te dar dinheiro, é? Porque eu tô apressado. O Braguinha disse que me dava R$ 10 se eu consertasse. Cadê que eu consigo consertar? E ele já tá chegando do banco. Me admira o Braguinha, velho. Até que tá na época do rádio, sendo que as notícias saem tudo na internet primeiro. Pra que ouvir rádio? Você sabe que corno gosta de ser o último a saber, né? Então. Olha aí, prestou! Notícias. E atenção para as notícias de última hora. Assim. A contrabandista internacional Paola Panage está foragida e sendo procurada pela polícia. E atenção para as notícias. Puxa, quebrou de novo. Opa! Olha, essa mulher merece ser presa urgentemente. Eu tô arropiado aqui, velho. Ela é contra um bandista. Pessoas que é contra o bandista é preconceito contra a religião. Contrabandista é gente que ganha dinheiro vendendo produto falso. Que nem a Jennifer? Não, que a Jennifer não ganha dinheiro. Eu ouvi meu nome. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia Ai, seus dois fora do ar. Já consertaram o radinho? Já consertei, minha filha. Não se preocupe, não. Que agora seu pai, antes de dormir, vai escutar música. Não vai escutar mais a nossa melodia. Ô, Cleis, que melodia, hein? Que ultimamente tu só faz solar. Tu só faz dar desafinado. Eu não sei. Mas se você quer que eu afine, eu afino. Não venha, não. Que eu tô tomando a minha água. Pô, beba água. Vou lhe dar até seu tempo. Eita, Cleis. Venha que eu vou lhe ensinar como é que afina o negócio. Vem direto. Toca o pau, Cleis! Mijador! Vai, fede a bode! Pega essa cabrita! Epa! Você tira sua pilha palito do meu radinho, viu, seu Cafuçu? Era aí devagar. Nós estamos numa reunião normal aqui, só pra falar do fornecedor, né, Zé? Eu vou ali fornecedor, se você não largar, Zé. Ô, paiinho, deixe disso. Primeiro que é a Jennifer. E segundo que eles consertaram o radinho aí, tá vendo? Tá pronto? Tá pronto, mas tem que pagar o conserto, né? Ah, é? Receba, mande. Opa, descontado o que vocês estão me devendo. Não, obrigado de nada. Tchau. Ai, isso é abestado. Só peço dinheiro. Não, gente. Sai. Ai, boi. Ei, deixa eu dizer aqui que eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Menino, eu arrumei uma nova fornecedora top e ela tá vindo aí. Tá vindo aí? Papai. Tá vindo aí de onde? Ela está vindo. Mas eu vou falar a verdade pra você. Você pode arranjar o fornecedor que vier. Nós não temos dinheiro pra pegar um ônibus pra ir buscar essas coisas no Paraguai pra cá. Nossas mercadorias agora vão vir diretamente de navio dessa chinesa aí. Ah, se o nosso ônibus é a maior dificuldade pra passar na fronteira do Paraguai, é avali na muralha da China. Não é, meu irmão. Eita, ela. Arrudeia! Vai ver a chinesa, Cleiço. Não é pra rodear agora, não, Cleiço. Vai, se ajeita, eu fico aonde? Vadinho fica bonito. Tá. Só se ajeita mesmo. Arrudeia! A chinesa. Ai, seja muito bem-vinda. A gente não tá sabendo o nome da senhora. Xim do quê? Neza. Prazer. Dois abestalhado. Qual foi a hora que eu disse que a mulher era da China, hein? Na verdade, eu sou paraguaia e vim aqui pra deixar vocês milionários. Vem cá, você é paraguaia e fala português assim melhor do que nós, é? Mas eu tenho que saber falar várias línguas. Eu sou internacional. Muito nível. Vocês querem business ou não? Nós queremos business, buzines. Adoro isso, eu quero. Vamos sentar, cada um sente na sua cadeirinha. Vamos, vamos. Pra gente poder se acomodar. Aí, como é que a senhora pensa de... A senhora fica em pé só um pouquinho, que a senhora visita. Faz tempo que eu tô em pé, a senhora chegou agora. Deixa eu dizer uma coisa. Bicho, vai sem noção. Desculpa aí, dona, senta aí. Parece que é doida. Além de fé, é sem noção. Maluco, e você vai ficar em pé, meu amor? Sente aqui. Me conte aqui. Pelo amor de Deus. Me conte, eu queria só saber. Sim, aí eu vou ficar em pé. Sai daí, doido. Vai pra lá. Aí eu perdo.
Continuando, me diga, como é que funciona esse sistema da senhora, desse negócio, pra gente poder entrar dentro também? Olha, em primeiro lugar, eu preciso armazenar a mercadoria. Sim. E eu preciso de um local, assim, com estrutura de ponta. Ah, então você achou o lugar, porque o pai dessa daqui só o que tem é ponta, viu, na cabeça? É engraçado esse menino. Mas eu amei isso aqui. Tô pensando em pagar uma diária pra dormir. Não. Se não incomodar, né? Você merece ir pra um hotel, não é melhor um hotel, não? É, não, lá eu sou muito, assim, visada, sabe? Ele pode me achar. Ele quem? Ah, mulher, já sei. Teu ex, né? O meu deixa ele me persegue também, vai atrás de mim em todo canto. É claro, né, Jeffney, que é o ex dela. Polícia que não ia ser, uma mulher dessa chique. Polícia? Ah, é isso mesmo, o meu ex-namorado, ele me persegue. É. Mas Itaquera é tranquilo, né? O quê? Tranquilo. Um poço de tranquilidade, isso aqui não acontece nada. Olha, viatura passando todo tempo. Viatura? Ah, não vai dar pra mim. Eu tenho sono leve. Ah, não tem outro lugar? Lá nos jardins. Agora sim, vai ser muito caro. Não compensa. Dinheiro não é problema pra mim. É a solução, não é verdade? Se ela tem dinheiro, partiu os jardins, papai. Partiu os jardins! É o nosso nome que nós vamos fazer agora. Faz teu nome, faz. Uma chinesa, vai. Puxa, vai, minha senhora. Vem, vai. Olha o patins. Ei! Quem aqui não gosta de ganhar dinheiro fácil? Todo mundo gosta, né? Mas tem que ter cuidado, hein? Tem que ter cuidado. Tinha um irmão meu que gostava muito de ganhar dinheiro fácil. Me roubava. Mas ele saiu, não trabalha mais comigo. Ele tem muita sorte. Ele achava dinheiro assim, do nada. Tu acredita que outro dia ele foi saindo, assim, com as festas, para as baladas, quando ele chegou naquele banheiro público, que ele foi da obrar. Número 2, que ele se abaixou, pá, deu aquela obrada. Quando ele se levantou, ele viu uma nota de 20 reais. Tu acredita? 20 conto. Olhando pra ele, ele disse, ô, rapaz, mas tá cheio de bosta. Mas 20 conto é 20 conto. Botou a mão na carteira, tirou 100. Jogou os 100 dentro e disse, 20 eu não tinha coragem não, mas 120 eu tenho. Não existe dinheiro fácil. E se a gente tenta ganhar dinheiro fácil, dá nisso. Quer ver? Olha aí, ó. Ai, era Mel. Ui! Sofia, Sofia! Ai, meu Deus do céu! É louco, mano. Vai que aparece alguém aqui, mano. Relaxa, Aramel. Não tem ninguém aqui, não, amor. Não corre o risco de ninguém encontrar... A perseguida! Que é isso, vainha? É, tem uma contrabandista perseguida pela polícia. Tá aqui a cara da bandida, tá vendo? Não parece bandida, mas é bandida. Eu vou mandar o Braguinha botar... aviso em todo o condomínio. Mas, vainha, não precisa não, vainha. Precisa. Que a gente não compra produto de contrabandista, não, meu amor. Olha pra Aramel. Ele só compra produtos finos, produtos de classe A. Aramel é muito rico. A 25 de março é da hora, né, mano? Eu sabia que você comprava na 25 de março. Ai, vainha, não é 25 de março, meu amor. É que o Aramel, todo dia, 25 de março... Sim, que ele faz? Ele costuma ir pra Paris fazer compras, eita, entendeu, vainha? Inclusive, meu amor, vamos no shopping que você vai comprar aqueles presentes pra mim, né? Ah, é, é, é. No shopping. Vamos no shopping. É. Ele vai passar comprar os cartão presentes. De crédito. Vai no shopping. Vai no shopping, é? É. Só tenho que divulgar a cara dessa bandida. Onde é que tá a Xolinha pra me ajudar? Xolinha! Xolinha, vem me ajudar que eu quero mostrar essa bandida onde é que anda.